Vamos ver então, pode pá. Tá, é isso, rapaziada. Vou desligar esse lixo. Eu odeio jogar no console, velho. É muito chato, mano. Eu não tô acostumado. Aí fica. Calma aí, vou tirar a DNAW, senão eu vou entrar no dia do camp. Mano, eu não tô acostumado, velho. Eu morro pra qualquer bot, velho. Mas é nóis, rapaziada. Valeu, falou, tamo junto e vou tirar da tomada aqui. Falou. Como desliga isso, véio? Aí.